Muito boa noite, bem-vindos ao nosso Evangelho de hoje. Não se esqueçam possivelmente da água, não é? Sobre uma jarra, com alguns copos. Ela possa ser fluidificada durante o nosso Evangelho. Já vamos harmonizar nossas mentes, vamos cantar uma canção. Exatamente o compromisso que é, ao fim e ao cabo, aquilo que todos assumimos antes de vir à Terra, o compromisso com Jesus. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. A vida é dura e bem pesada, ninguém esconde os seus temores, pois só se quer andar em estrada, sem pedregulhos e sem dores. Se esquece que ela é justa e que a ninguém trará favores, pagamos erros e isso custa, devemos é cantar louvores. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. Nós te pedimos, ó Senhor, pelos que sofrem frio e fome, e todos quantos sentem dor, por dores que já não têm nome. Pedimos pelos sós do mundo, que não vivem nosso ideal, dá-lhes a paz e o amor profundo, e força para fugir do mal. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. E a juventude, bom Jesus, que é norte do teu ideal, que não quer ver a tua luz e se encaminha para o mal. Nós te pedimos ao Senhor que ao bem se possa conduzir, e dessa forma evita a dor que poderá ter no porvir. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. É Jesus quem nos dá a luz, a verdade e a vida. É Senhor para a nossa dor, a melhor guarida. Nós te rogamos, Senhor, a tua bênção para o Evangelho desta noite. Te rogamos, Mestre, que os nossos familiares que já partiram para a Pátria Espiritual possam estar presentes. Damos as boas-vindas a todos quantos aqui se encontram, os nossos benfeitores espirituais, os nossos guias. Que a tua paz e a tua luz
possa abençoar todos os lares que estão em sintonia nesta noite. Fica conosco, Mestre, e assim seja. Do Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 27, item 1, 2, 3 e 4. Quando orardes, não vos assemelhais aos hipócritas que fazem questão de orar de pé nas sinagogas e nos cantos das ruas, simulam orar para serem vistos pelos homens. Digo-vos em verdade, eles já receberão as suas recompensas. Mas quando quiserdes orar, entrai nos vossos quartos e as portas estando fechadas, orai o vosso Pai em secreto. O vosso Pai, que vê o que se passa em secreto, vos dará a recompensa. Não cuidais de pedir muito nos vossos preces, como fazem os pagões, que imaginam que é pela multiplicidade das palavras que serão atendidos. Não vos tornais semelhantes a eles, porque os vossos Pai, sabe de que é que tendes necessidade antes de lhe peçais. Quando vos aprestades para orar, se tiverdes qualquer coisa contra alguém, perdoai-lhes, a fim de que vosso Pai, que está no céu, vos perdoei também os vossos pecados. Se não perdoardes ao vosso Pai, que está no céu, também não vos perdoará os pecados. Também disse esta parábola a alguns que confiavam em si mesmo, como se fosse justo, e desprezavam os outros. Dois homens subiram ao templo para orar. Um era fariseu e o outro publicano. O fariseu, conservando-se de pé, orava assim consigo mesmo: meu Deus, rendo-vos graças por não ser como os outros homens, que sou ladrão, injusto e adúltero, nem mesmo como este publicano. Jejuo duas vezes por semana, dou o décimo de tudo o que posso, possuo. O publicano, ao contrário, conservando-se afastado, não ousava sequer erguer os olhos ao céu, mas batia no peito dizendo: meu Deus, tendo piedade de mim, que sou um pecador. Declaro-vos que este voltou para sua casa justificado e não o outro, porque aquele que se elevou será rebaixado e aquele que se humilha será elevado. As qualidades da prece são claramente definidas por Jesus. Quando orardes, diz ele, não vos ponhais em evidência, não orais em secreto. Não cuidais de orar muito, pois não é pela multiplicidade das palavras que serais escutados, mas pela sua sinceridade. Antes de orares, se tiveres qualquer coisa contra alguém, perdoa-lhe, visto que a prece não poderá ser agradável a Deus, se não partir do coração purificado, de todos os sentimentos contrários à caridade. Orai, enfim, com humildade, como o publicano, e não com orgulho como o fariseu. Examinai os vossos defeitos, não as vossas qualidades, e se vos comparardes aos outros, procurai o que há de mau em vós. Do livro Caminhando com Jesus, é da nossa benfeitora espiritual Maria Teresa Macalhães Costeira, psicografia de Arnaldo Costeira, Urgência na Fé Raciocinada. Nunca como hoje os problemas catalogados pelos profissionais de medicina como de cariz psiquiátrico ou psicológico ganharam tanta importância. Os especialistas nessa matéria são cada vez em maior número e ultrapassam largamente as proporções admissíveis entre as diversas áreas da saúde. Afinal, a que se referem? Onde esse órgão tão afetado em nosso organismo e que concita a atenção de todos os laboratórios farmacológicos? As notícias sobre fugas da vida são alarmantes e os casos de suicídio e também de homicídio aumentam a cada dia.
As instituições que tratam desses casos nunca se lembram que há quase 4.000 anos Moisés subiu ao Sinai para receber as 10 normas fundamentais para a conduta da vida e que apontam não matar ou causar outro dano no corpo ou na alma, a si ou ao próximo, como um normativo fundamental para aqueles que se propõem tratar desta distonia mental que tem causado tantas desgraças físicas e espirituais. Toma nota desta realidade. Muitas vezes, defrontamos-nos com pensamentos outros que se instalam na nossa mente e viram ideias fixas, pronúncios de ações mais profundas, que em estádios mais avançados podem conduzir a esquizofrenias na catalogação médica, porta aberta para a loucura sobre diversas formas e que muitas vezes integram apenas perturbações espirituais, pois psique é apenas uma palavra que quererá dizer espírito e nada mais. Desta forma, Jesus nunca foi tão atual, pois apontou a vigilância e a oração como tarefas inadiáveis na nossa vida. Vigilância sobre os pensamentos desequilibrados, que devem ser combatidos de início, para que se não transformem em patamares de grandes quedas morais e de decisões dramáticas que se reverterão para o futuro em doenças hereditárias ou congénitas de longo curso. Orar é refletir e meditar, refletir observando os pensamentos e os sentimentos, e meditar, pois que a meditação não é mais que a resposta dos planos superiores para as nossas dúvidas, incertezas, caminhos a seguir, para que o futuro seja melhor. Jesus espera que te decidas a mudar o curso da tua vida, mas não pode fazer mais do que isso, pois a ti respeitam os teus problemas e terás de ser tu a vencê-los, embora com a sua ajuda. Aquilo que nós hoje abordamos é prece. Talvez possa ser, com mais propriedade, definida como oração. Porque nós, a prece em si é um pedido e nós habituamos a só pedir. Não só pedimos. Pedimos a Deus tudo e mais alguma coisa. E há quem até se zangue muito quando os pedidos não são satisfeitos. E não cuidamos de saber o que é melhor para nós. Nós já contamos em tempos que uma família, aliás, é uma realidade, não é uma divagação simples, é uma verdade. Que uma família que era imigrante em Espanha, a quem saiu o lodo espanhol, regressou ao seu país, a Portugal, portanto, para viver numa zona bonita da Serra do Marão e ali abrir um empreendimento turístico de grande alcance. Normalmente nós não respeitamos a natureza e as construções são feitas exatamente insultando a natureza, tentando alterar o seu curso. E eles instalaram um grande restaurante exatamente numa linha d'água, por onde a natureza faz escoar o líquido, que ao fim e ao cabo serve para nos matar a sede e que hoje estamos a sentir tão importante na nossa vida pela sua falta. Era uma família provavelmente feliz no seu trabalho, na sua dedicação, só que um dia, realmente, a natureza, que vai buscar sempre aquilo que é dela, fez verter uma torrente de água tão forte que o restaurante foi levado pelas chuvadas e aquela família pereceu toda naquele local. Será que o melhor não teria sido continuar no seu trabalho, no seu sacrifício, no suor, ganhando os seus salários com o suor do rosto, com o seu trabalho? Nós nunca sabemos bem o que é melhor para nós e passamos a vida a pedir, a pedir, a pedir. Daí que este entendimento da prece tenha que ser muito bem corrigido, porque é mais certo dizer oração do que prece. E a oração é o quê? A oração é uma conversa, é um diálogo do bom português. Orar é falar, orar é falar. E neste particular, a intenção que nós temos da palavra orar a Deus, é falar com Deus. E o falar com Deus, é preciso que se note, é falar com a nossa própria consciência. Porque muitas vezes perguntas onde está Deus? Onde está Deus que eu não o vejo? Há tanta coisa que a gente não vê e acredita que existe. Onde é que está Deus? Deus só se pode estar na nossa consciência. E exatamente esse sentido filosófico que faz com que nós saibamos o que é bom e o que é mau. E que evitemos, muitas vezes até de uma forma instintiva, mas que evitemos fazer aquilo que achamos
que não gostaríamos que nos fizessem a nós. É esse conceito de Deus dentro de nós que o localiza muito perto. Quando nós fazemos uma conversa, uma oratória, uma oração a Deus, nós estamos a orar com a nossa consciência, a refletir sobre aquilo que devemos fazer e o que não devemos fazer. E essa oração, como a leitura da mensagem nos assinala, essa oração é, ao fim e ao cabo, refletir o que será melhor para mim. O que é que será melhor para mim? Tenho este problema, tenho aquele, como é que eu vou resolver? É a pergunta, que Jesus falou, busca e acharás, bate à porta e receberás. É esse bater à porta, é esse questionar a nossa consciência, que dá abertura a uma meditação, que muitas vezes não é bem aquilo que a gente deseja. Não é propriamente aquilo que eu estou a dizer. Quando nós temos um problema qualquer na vida e buscamos a solução, se repararem, de uma forma geral, a gente não repara, não deixa passar o tempo e vai atrás daquilo que é mais fácil. Mas se repararem, há coisas, há soluções que são fáceis e outras que são difíceis. Há soluções que são muito fáceis e outras que são muito difíceis. E entre as muito fáceis e as muito difíceis, há uma série delas que poderão ser menos difíceis, se nós analisarmos, poderão ser até melhores para nós, mas não fazemos essa análise. Muitas vezes vamos à procura daquilo que é mais fácil, daquilo que aparentemente nos traz benefícios muito maiores. Mas devemos ponderar e pensar bem, porque nem o pior nem o melhor são determinações, são decisões de destino. Quando dizemos o óleo é muita, não é? Como diz o ditado popular, o pobre desconfia. Quando as coisas são fáceis demais, é preciso pôr algum travão na nossa imaginação. Porque às vezes vamos atrás daquilo que é mais fácil e não é aquilo que é mais conveniente. Quando as coisas são extremamente difíceis, também devemos pôr um pouco de lado, porque se nós temos o livre-arbítrio, se nós temos a possibilidade de trabalhar, se nós temos a possibilidade de dedicar o nosso esforço e o nosso trabalho num determinado sentido, nada será impossível. Difícil, com certeza que poderá ser, mas não é impossível. E, portanto, aqueles extremos que nós estamos a analisar, o muito bom e o muito mau, nós vamos para o outro lado e analisar com cuidado aquelas soluções que estão no meio. Então, quando a gente faz a oração, quando ora a Deus, é nessa busca, na procura daquilo que é melhor para nós. E não naquilo que é mais fácil. Senhor, dá-me isto, Senhor, dá-me aquilo, Senhor, dá-me isto, Senhor, dá-me aquilo. Sempre a pedir, sempre a pedir. E quando não temos, digamos assim, a resposta positiva, te arrelias-te. Nós conhecemos um companheiro há muitos anos, até tinha andado no seminário, e que, ao sair do seminário, pediu a Deus, com muita veemência, que lhe fizesse sair da lotaria. Bom, é claro que a lotaria não saiu naquela semana, nem na outra a seguir, nem durante 2 meses, e ao fim deste tempo zangou-se com Deus. Pronto. Zangou-se com Deus como se Deus fosse importar que alguém se zangasse com ele porque não tinha saído da lotaria. Só que a vida não correu nada bem. Durante muitos anos esteve zangado com Deus. Quando a dor bateu à porta, aí reconciliou-se de novo. Porque é sempre o pedido do alívio, daquilo que é melhor. E é aquilo que nós todos somos. Somos assim todos. Queremos sempre o que é mais fácil. E aligeramos um pouco aquilo que pode parecer difícil. Então tomemos nota da questão da prece. O que é que a gente deve pedir? Reflitamos primeiro e ouçamos a resposta. É nesta meditação que nós devemos situar as nossas preocupações. O nosso Evangelho faz parte de uma cadeia da fraternidade que já leva mais de 30 anos de prática, orientada pelo Jornal Espírita, que todas as semanas publica, para que todos nós saibamos uniformizar as nossas mentes e os nossos sentimentos. Nesta hora, seguramente serão muitas famílias fazendo o mesmo, orando com as mesmas preces, com as mesmas leituras, sintonizando as nossas mentes numa mesma vibração. Mas quantas famílias não estão nessa vibração? Quantas famílias agora discutem, se desentendem? Quanta violência, quanto desprezo, às vezes, pelo respeito com os outros? Nesta hora, vamos todos sintonizar, pedir a Jesus que os seus mensageiros, que sempre colhem de nós a nossa energia, as nossas vibrações, o nosso amor que temos para dar, e quanto mais esforço fizermos, mais amor temos para dar, que possam tomar de nós essa água límpida do amor e levar a que muitas famílias,
Nós sabemos que toda hora as falanges de Jesus vão percorrendo esse mundo fora, tentando aliviar um pouco as dores do mundo. Então vamos dizer a Jesus que tome de nós essa nossa oferta simples e que os seus mensageiros possam utilizar para aliviar as dores desses irmãos. É tão bom estar aqui contigo, é tão bom ter-te aqui, meu Jesus. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Se a inveja te invade, vigia teu coração, porque o que vês inimigo é Jesus teu irmão. É tão bom estar aqui contigo, é tão bom ter-te aqui, meu Jesus. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Se é orgulho que sentes, desconheces a verdade, só pode encontrar Jesus quem cultiva humildade. É tão bom estar aqui contigo, é tão bom ter-te aqui, meu Jesus. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Se a dor invade tua alma e não vês razão atrás, vem ouvir falar Jesus, procura e acharás. É tão bom estar aqui contigo, é tão bom ter-te aqui, meu Jesus. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Sentir que estás junto de nós, que vais ouvir a nossa voz, cantar-te esta nossa oração. Chegamos ao final. Poderão, se quiserem, continuar mais uns minutos dialogando uns com os outros, em família, esclarecendo os filhos, alguma coisa que eles queiram saber. Que Deus continue a abençoar os vossos lares. Muita paz. Até para a semana, se Deus quiser. Boa noite.